Thank you.
Que você acha? Você acha? Que você acha? Ah, muito. Canta muito, muito bem. Canta muito bem. Ele é japonês, japão mesmo, viu? É, né? Profissional já. É, sim, é. Pode mandar alguma música para ele cantar. Deixa eu ver. Que ritmo assim? É do narismo, cara. Qual ritmo? Gosto muito de várias músicas brasileiras. Primeiro, comecei a aprender a tocar bossa nova, né? Mas agora, atualmente, aprendi a várias músicas brasileiras. Tenho muitos amigos brasileiros no Japão e eles me apresentaram várias músicas, né, que eles gostam. Vai rolar a festa, vai rolar.
Parabéns, parabéns. Tá, obrigado, hein? Vou trabalhar ali agora. Ah, tá, tem que trabalhar, né? Opa, obrigado, hein? Mira, mira. 少しずつ安定はしてるんですか?